Fala pessoal, Daniel Yamamura da Consultoria Digital. Se você chegou nesse vídeo, provavelmente está pesquisando aí sobre o novo update do Google, que se chama Fred. O Fred, ele veio aí para ajudar o Google a melhorar a qualidade dos seus resultados. Mas de que forma? Através da, vamos dizer, punição ou de tirar um pouco os pontos daqueles sites que tem conteúdo que são de pouco valor, né? Que não agregam muito valor ao usuário que está lendo. Ou seja, são aqueles resultados que são simplesmente para querer vender alguma coisa, que não tem muita consistência. Se o seu site começou a perder uns acessos e você está desconfiado aí que o Google Fred te impactou, né? O Fred Update, pegue e faça o seguinte procedimento. Vá lá no seu Google Analytics e identifique quais foram as páginas que você perdeu o posicionamento. Se essas páginas que você perdeu o posicionamento tem um conteúdo não muito bom, ou um conteúdo que é muito focado em simplesmente querer vender alguma coisa ou só para atrair cliques, mas não agrega nenhuma informação de valor para quem está lendo, você está aí com um grande candidato para ter sido impactado por este update. E como você pode reverter esse cenário? Criando um conteúdo de extremo valor. E como que você pode fazer isso? Você tem que criar um conteúdo que ele seja o mais completo possível sobre o tópico que você está escrevendo. Utilizar as palavras-chave corretas, os sinônimos, as variações, para que o Google compreenda que o que você está falando ali naquele artigo, naquela página, realmente é a melhor opção, é a página mais completa para responder aquela busca que o seu usuário está fazendo. Eu já gravei um vídeo explicando como que você pode fazer um passo a passo ali para criar um conteúdo extremamente rico e completo, que eu vou deixar aqui no final desse vídeo para você poder assistir. Se você ainda ficou com dúvida, se você sofreu algum outro tipo de punição, saiba que lá no Google Search Console você pode também ver a parte de ações manuais. Só que o mais importante, se você começou a perder acessos, é manter a calma e entender se você realmente foi impactado por um update ou se simplesmente foram os seus concorrentes aí que fizeram um trabalho um pouco melhor e te passaram. Então fique ligado nessas dicas, fique de olho aí no Google Fred Update e se ficou com alguma dúvida, deixa aqui abaixo dos comentários. E lembrando que a gente também está com aquela nova série de otimizando o seu site. Se você quer que eu faça uma análise do seu site, basta você colocar aqui embaixo qual que é a página que você vem trabalhando e a palavra-chave com a qual você quer posicionar. Que no meu próximo vídeo já vai ter aí uma análise que eu vou fazer para você poder assistir passo a passo como eu otimizaria o seu site. Se gostou da ideia, não deixe de passar aqui nos comentários. E qualquer dúvida, é só falar comigo. Um abraço e até a próxima semana!